Fala! Galera, tudo beleza? Bom, gente, vocês gostaram muito do vídeo que a gente fez filmando o céu e que do nada apareceu uma coisa bizarra que até agora a gente não sabe o que é, não é? É isso aí, tem várias teorias já, né? Mas é verdade. Exatamente o que a gente não sabe. Vocês deixaram muitas coisas nos comentários, muita gente achando que é meteoro, estrela cadente, cometa, chuva de meteoros, satélite, enfim, vocês deixaram muitos comentários, cada um achando que é uma coisa, e muita gente pediu pra gente gravar esse vídeo de novo de dia, não é, Inha? É isso aí. Porque o que que acontece, gente? De dia, não sei se vocês sabem, as estrelas, planetas, tudo, eles continuam aí. Só que a gente não consegue enxergar por causa da luz do sol, né? É isso aí, gente. Fica muita claridade, não dá pra ver, mas a estrela tá ali no mesmo lugar. Exatamente, tá tudo no mesmo lugar. Então nós viemos hoje usar o aplicativo de dia pra ver se a gente se continua lá aquilo que tava lá, né? E tentar descobrir o que que é. Eu ainda acho que é a nave mãe sendo um monte de navezinha. Gente, eu juro que eu não sei, eu tô muito na dúvida, porque saía pra cima, pra baixo, pra tudo que é lugar. Aliás, eu tô falando tanto, e pra quem ainda não viu, vou deixar aqui em cima pra vocês ajudarem a gente a analisar o que que é. Então nós pegamos o telefone mais uma vez emprestado, porque esse aplicativo só tem pra iPhone. Muita gente perguntou o nome do aplicativo, é Night Sky, que significa céu de noite, né, em inglês. E tá aí pra vocês, pra quem perguntou. Estou tensa, estou, mas vocês pediram aí, então vamos ver o que que é isso e já vai deixando, ó. Muito like! Quem ainda não se inscreveu no canal? Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para receber o aviso assim que nós postarmos o vídeo. Se inscreva também no canal Família Jacobovic e... Ai, eu não sei se pegou aí. Mundo do Pimp Picles e nos Instagrams, Mundo da Rei do Rui e Mundo do Pimp Picles. Então... Acompanhe o vídeo! Galera, nós falamos uma besteirona aí pra vocês. A gente falou que, óbvio, isso realmente é verdade. As estrelas, planetas, tudo, eles estão ali e a gente não consegue ver por causa da luz do sol. Porém, eles não vão estar no mesmo lugar do outro dia que a gente gravou, porque a Terra, ela tem os movimentos de rotação e translação. Então, vai girando, enfim, vai mudar a posição. Então, as estrelas que a gente viu ali no dia do que a gente viu as coisas saindo e etc., não vão estar no mesmo lugar, óbvio, né? Porque a gente girou, elas estão no mesmo lugar, a gente que girou, cara. Você fugiu da aula de ciências mesmo. Vocês entenderam como a Terra tá inconstante. É melhor te parar de falar dessa parte mais física aí que tá feio pra gente. É verdade, gente. Mas enfim, vocês que estão aí na escola podem explicar melhor esse movimento aí de rotação e translação. A gente já saiu da escola muito tempo. Deixa aí nos comentários aí, galera. Vocês sabem, quem sabe o que é rotação e translação? Comenta aí e explica direitinho pra galera do vídeo ver melhor. Mas é isso que a gente falou. Elas continuam lá, não dá pra ver por causa da luz do sol e não estão no mesmo lugar porque a Terra está girando, né, gente? Então é isso, é mais ou menos isso. Não vou falar muito pra não falar besteira e vamos lá. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Então, ó, você lembra que da vez que a gente filmou Júpiter? Era ali, certo? Quando a gente foi filmar. Lembro, pô. Júpiter tava ali aparecendo pra lá. O que mais que tava aparecendo pra lá que eu não lembro? A Lua. A Lua? É. Então vamos ver. Vamos procurar a Lua primeiro, acho que é o mais fácil. Vamos ver. Onde está a Lua hoje, nesse momento? Vamos mostrar tudo, gente. Olha só. Aqui formando as constelações, tá vendo? Não dá pra ver. Olha! Muita luz? Então deixa eu mostrar aqui, ó. Tenta pra lá. Pra cá? É. Aí foi. É, porque por causa da luz, talvez a gente não consiga ver direito. Mas tem uma constelação aqui, gente, ó. Como vocês podem ver. Estrelinhas. O que, que é isso daqui, pequenininha? Eu acho que são os satélites, hein, ó. Tá vendo? Starlink 72. Isso não é satélite? É um satélitezinho desenhado, ó. Olha que legal. Olha lá. Parece um mosquitinho, tá vendo? Será que é de sinal de telefone? Será, gente? O que, que são esses satélites aqui? Cara, esse aplicativo é muito sinistro. Muito, ó. Aí tá o sol, que a gente não vai conseguir mostrar direito pra vocês, porque tá muita luz. É, então vai ficar de... pegar ele aqui, não vai, vai estourar tudo. Caramba, sol. Sol tá ali, ó.
Aí aqui, nossa, ó. Impressionante a precisão do aplicativo. Mercúrio, dá pra ver? Mercúrio. Tô vendo um gatinho aí. O gatinho é a constelação. Quando a gente clica aqui, ele dá uma sumida, olha, na constelação. Mercúrio, e gente, olha só que legal. Mercúrio, o Sol. E vários satélitezinhos. Vários satélites. Outros. Galera, a gente se ligou aqui que quando a gente tava fazendo esse vídeo de noite, não apareciam os satélites. É, eu não lembro de ter visto nenhum satélite. Eu também não lembro de ter visto nenhum satélite, mas como a gente falou aquilo de estar girando, de repente o satélite tava pra baixo. A Terra girou e a gente foi pra outra posição. Exatamente, porque olha só, a gente não só consegue mostrar assim girando tudo, como, olha aqui, ó. Olha lá. Mostra tudo embaixo. Okay, olha aqui, Marte. Olha a Marte, cara. É o céu que o Japão vê, não é isso? Tem muita coisa, né? O que são esses outros? É tudo satélite, cara? Será? Tem vários tipos de satélite, ó. Não, esses eu tô achando que são estrelinhas. Olha aqui, ó, um que fica aqui, ó, piscando, jogando um negocinho. Olha lá. Olha, sinceramente não sei, mas tô vendo Urano e tô vendo Marte. E essa visão deve ser a visão do céu da galera do Japão agora, cara, né? Deve nesse ser, momento. Né? Gente, olha só que legal. Olha aqui. Um elefante. Ou é um bicho de cabeça pra baixo? O elefante é a constelação, é o urso. Ursa maior, constelação ursa maior. Caramba. Mostra aqui, ó. Ué, ó. Ei, tem um negócio ali passando, hein? Tem, olha só. Que cometa. Isso aqui é? Deixa um eu ver cometa. Calma aí. Pera aí, deixa eu dar um foco nele. Olha, é um cometa? É um cometa, olha lá. Neil Wise, que tá escrito. Caramba, gente, é um cometa. Tem nome tudo, gente. É um cometa? Ué, só pode ser, né, nesse formato aí. Olha que legal, será que a gente consegue ver dali? Vamos ver daqui. Põe pra cá. Aqui a gente não vai ver nada, cara. Só vai ver o sol azul, tô conseguindo nem enxergar direito. Eu vi um pássaro ali que eu achei que fosse um cometa. Tô vendo uma nuvem. Caraca. Gente, olha, Renata, isso. Viu um pássaro cometa. Eu vi um pássaro e achei que era um cometa. Mostra aqui de novo, hein, ó, que legal. Tá aí ainda aí. Olha lá, cruzando aqui, o céu, ó. Cara. Caraca, muito maneiro. Vamos ver se tem mais. Gente, ali as constelações formando. Cara, vai girando aí. Será cara, que aquilo é um cometa? Tá cheio tá de satélite. Tá aparecendo várias coisas, cara. Tá aparecendo várias coisas. Isso cheio aí, de satélite. Onde? Esse. Essa constelação aí, doido. Constelação Ópio, sei lá o que. Aí você vê, gente. Ele mostra o desenho da constelação. E depois as estrelas que formam a constelação. Deixa eu voltar. Isso aqui. Isso é o céu de noite, escuro. Ó. Vamos ver o que mais que tem. Vamos dar uma girada aqui. Tá cheio de satélite de dia, hein? Será que eles só trabalham de dia? Vamos dar uma paradinha aqui. Ah, tá cheio de satélite de dia. Eu acho que é. Aquilo que... Ai! Olha que legal, hein, ó. Mostra aqui pra baixo. Olha onde tá Júpiter hoje. Caraca! Júpiter tá no chão. No caso, a gente não conseguiria ver. Hoje não, né? Nesse momento, né? Constelação de Sagitário. Júpiter, nesse momento, a gente não consegue ver. Tem o Pluto também. O Pluto, será que é a Disney? Tá chegando a Disney? Gente, eu não sei se vocês vão lembrar disso, ó. Júpiter, Plutão e Saturno, Pluto é o Plutão, né? Ah, por isso. Eles estão como se fosse, gente, no chão pra cá. Tá aqui? Debaixo do piso? A gente não consegue ver porque é aquilo que a gente falou, a Terra tá girando, da outra vez ele tava onde, ó? Lá em cima pra aquele lado. Ele tava pra aquele ângulo, né? É. E hoje ele tá pra baixo. Pra baixo. Você vê, então a Terra girou assim, ó. Ó, burrice inteligente. É. Não sei se vamos falar burrices. Mas então... Ah, vem! O quê? O quê? Olha só! Era isso aqui que a gente tava vendo no dia! Aí, olha só de novo! Caraca, lá! Dico! Não é chuva de meteoro! Olha só, gente, não pode ser chuva de meteoro! Ia durar tanto tempo a chuva de meteoro? Eu sei lá, não sei nada sobre meteoro, nem nave espacial. A chuva de meteoro ia durar tanto tempo, não faz sentido! Essa é a tempestade. Olha isso, tá exatamente no mesmo lugar se a gente fosse olhar de noite. Deixa eu abrir aqui de novo que o celular fechou. Fiquei aflita. O que que acontece? Como eu falei, Júpiter e etc, que estava lá pra cima, agora tá aqui pra baixo. E eu lembro que essas coisinhas estavam exatamente perto deles, lembra? E eu acho que agora sumiu. Não, tá aqui, ó. Tem um satélite aqui. Olha lá os meteoros. Sei lá, nave espacial, cometa. Eu acho estranho, porque são muitos, pra cima, pra baixo, pro lado, pra todos os lados. É isso que eu tô achando estranho. E se fosse chuva de meteoros, será que não. Que ia tá tendo hoje de novo? Mas eu acho que tá menos intenso, não tá não, do que naquele dia?
Não eu sei. Eu acho que tava saindo mais aquele dia. Eu sei que é exatamente no mesmo lugar. Caramba, porque olha só, sinistro. Eu lembro dessa constelação Delta Aquarius. Olha só, gente, o que, que eu queria mostrar pra vocês. Eu lembro que tava muito perto de Júpiter, Saturno e Plutão, no caso. E que tava realmente saindo, ó. É daqui, ó, hein, ó. Dessa Delta Aquarius, que é uma constelação. Tá vendo, ó? A Delta Aquarius vai sumir e vai aparecer aí melhor pra vocês. Olha lá. Tá saindo do mesmo lugar. Do mesmo, exatamente do mesmo detalhe, lugar, gente. Isso aqui. Hoje tá nessa direção, né? É. E pra, só pra mostrar, do dia que a gente filmou, tava nessa, né? Nessa e pro alto. Caramba, muito doido. Então já não sei mais como é, que a Terra gira, não, cara. Tá igual a bola doida que alguém chutou. Gente, olha só. Tá muito estranho isso. Então, muita gente que falou chuva de meteoros, já não sei se é, porque eu não sei se duraria tanto tempo. Vamos ver se a gente acha mais alguma coisa. Vamos ver aqui. Eu ainda quero ir lá ver aquilo que você falou que é um cometa. Eu quero ver se a gente acha alguma coisa lá embaixo pra ver se é cometa mesmo. Tá conseguindo ver direitinho? Aqui, ó, apenas estrelas. Não tem nada. Tudo normal. Pra cá eu acho que vai ficar muito claro, a gente não vai conseguir. Essas constelações. Ó. Pra cá já fica muito difícil. Já fica muito difícil. Vamos voltar pra lá, peraí. Onde foi que a gente tinha? E retão pro alto? Bota retão pro alto. Sim. É. Olha lá, tá o cometa que a gente viu. Olha o cometa. Dá pra ver o cometa? Eu não tô vendo nada. Agora eu vi, tá passando ali no meio de uma constelação. Que a gente acha que é o cometa, tá escrito Neowise. Será que ele vai derrubar alguma estrela, cara? Como ele vai? Igual um doido. Bota mais pra cima. Olha, gente, o céu é pra todos os lados, é. Muito maneiro. Olha isso. É todo diferente. Ó, agora o cometa tá tipo aqui embaixo, né? Gente, é muito diferente. É muito legal. Olha isso. Gente, vamos fazer o seguinte. Vamos dar uma olhada lá embaixo pra ver se a gente consegue ver esse cometa a olho nu. Que a gente acha que é cometa. Deixa eu ver se eu clicar aqui se tem alguma informação. Não aparece. Achei que poderia aparecer alguma informação. Tipo, dizendo é cometa, é satélite. Ah, peraí. Acho que eu consegui. Aqui! Caraca! Comet! Comet! É um cometa em inglês. É um cometa mesmo! Caramba, Dico, vamos lá ver! Gente, o que mais diz sobre o cometa? Deixa eu tentar ver aqui. Que legal, cara. Neowise, eu acho que é o nome do cometa. Obter mais informações. Tem? Deixa eu ver aqui, cadê? Obter mais informações na Wikipedia, pra pesquisar na Wikipedia. Ah, depois, quem quiser, é só ir lá, galera. Sabe o que a gente pode fazer, que eu não me liguei? Será que tem informação daqueles foguinhos? Não sei, clica aí neles. Peraí, deixa eu ver. Mas eles tinham algum nome? Porque o cometa tinha um nome. É, os foguinhos não. É verdade. Eu acho que não vai ter. Galera, olha só. A gente ampliou a tela o máximo, tá? O Rui conseguiu ampliar a tela. Eu não tava conseguindo por causa da minha unha, eu acho. E por mais que amplie a tela, a única coisa que aparece perto de onde tá saindo os foguinhos é o nome da constelação. Clica aí, ó. É o nome da constelação, que não, Delta Aquarida. Mas não aparece nada em algum lugar pra gente clicar. De onde tá saindo, não dá, dá pra ver nada além do que a gente já viu. Não dá pra ver nada, ó. Volta um pouco, desamplia um pouco, diminui. Desamplia é ótimo, né? Nossa. Gente, olha só, tem muita coisa em volta. Quando eu clicava, acabava indo nesse Starlink aqui, que é um satélite que tem perto, tá vendo? Mas não tem a ver com satélite. Quando amplia, que olha quantos satélites tem em volta. Impressionado a quantidade de satélite. Quando amplia, fica nada de escrito perto. Amplia aí, ó. Vê se você consegue ampliar sem tocar nas coisas. Não ampliou, não. Olha aí, gente. Não tem nada da... Mostra pra lá, pra gente ver pra lá. Onde tá. Não tem nada de onde esteja saindo. Sai do nada. Eles estão bem saindo dessa constelação, que é a Delta Aquáridas do Sul. Mas não tem nada de informação igual tem no cometa, que a gente mostra que tem a informação para clicar o que é. Clica no Delta Aquáridas, hein, vai falar que é constelação, né? Vamos ver.
Dei pro Rui porque eu não estou conseguindo clicar em nada. Não tá indo? Não. Opa. Ah, foi? Não, clicou um satélite. Clicou um satélite, gente. É satélite, isso? É Space Watch. É. Então, núcleo. Satélite de observação. Acho que não, hein? Que cometa! É isso que eu ia falar. Então... Cometa, comet! Aonde tu viu? Atrás do escrito, ali, ó, comet. Cara. É um cometa, você clicou num cometa. Será que são vários cometas aquilo dali? Núcleos Rock. Volta aí pra ver se você consegue clicar de novo. Tô começando a achar que são vários cometas. Deve ser, hein? Mas por que que... Ah, Núcleos Rock. Será que dessa... Meteoro, meteoro. Cadê? Não, Núcleos Rock, rock é pedra, né? Mas será que é de lá que tá saindo tudo? Porque é a pedra núcleo? É o núcleo, né? É o núcleo? Põe pra cá, ó. Põe pra cá que tá mais pra cá. Vamos ver. Vamos ver se o Rui vai conseguir, ó. Gente. Tá pra cá, hein, ó. Vamos ver aqui. Olha só. Tudo saindo do mesmo lugar. Tenta clicar ali de onde eles estão saindo, mais ou menos, pra ver se aparece. Deixa eu... Porque senão o Rui não consegue enxergar. É difícil. Como tá conseguindo? Ele tá tentando aqui, gente, mas não é fácil mexer, não. Não. Não? Bom, eu acho... Quando o Rui clicou ali, apareceu o núcleo, só que... várias paradas, continuam saindo ali. Eu acho que quando o Rui clicou ali, é como se fosse um núcleo da onde saem vários meteoros. Acho que eu dei uma sorte, isso sim. Tu não conseguiu clicar mais? Não. Vamos fazer o seguinte, vamos só dar uma descida pra ver se a gente acha aquele cometa que a gente viu. Bom, galera, tá mostrando aqui de pertinho. Eu acho que foi esse o cometa que a gente viu, porque tá com o mesmo nome, né? O WISE, certa? Olha lá, ó. Ele tá no meio de uma constelação. Tá vendo ali, ó? Forma uma constelação. Vamos ver se ele tá lá? Bora. Vamos lá. Então seria pra aquele lado aqui, ó. Seria pra lá, sim, ó. Pra cá. Vamos ver. Cara, dá pra ver impossível. O máximo dá pra ver são os pássaros. Será? Pô, tá muito... Sei, às vezes passa um risco. Tá muito claro, cara. Mas não lá em cima. Olha lá. Só pássaro mesmo, nuvem. Impossível. Aqui, acho que ó. A olho humano aqui assim, impossível. Era pra estar aqui, certo? Tá vendo? Tá conseguindo lá, mostrar? É. Bem no meio da constelação, ali isso. Passando. Baixa o telefone. Não vemos nada, só um belo céu azul. Ai, não acredito. Deixa eu ver. E galera, ó. Galera, tá vendo aqui? Saindo os foguinhos. Que a gente viu aquele dia, que era da Delta Aquarius. Saindo de perto da Delta Aquarius. Continua saindo. Só que hoje a gente não vai conseguir nem mostrar. Porque a gente não pode filmar através do chão. E fica da terra. Difícil, galera. Então só quem estiver no Japão. Que conseguiria ver hoje. A gente viu um cometa e agora a gente tem meio que uma explicação. Porque quando o Rui teve uma vez que o Rui conseguiu clicar aqui, que apareceu Núcleos Rock. É. A gente não sabe se ele conseguiu clicar exatamente em cima de onde estavam saindo os foguinhos. Então seria uma pedra núcleo da onde saem vários cometas. Núcleo de onde saem as pedras, Núcleo Rock. Será? As pedras que viram cometa, que viram foguinhos. Enfim, não sei. Essa é a nossa teoria. Coloca aí nos comentários o que vocês acham. Se é uma pedra mãe da onde saem os meteoros. Se é a chuva de meteoros, eu não sei se é. Se é asteroide, porque... se é outro satélite, se é pedra. Não faz ideia do que seja. E se alguém aí já viu um cometa, porque hoje passou aqui, mas a gente não tá conseguindo ver. Mas é muito legal o aplicativo, mostra muito muita coisa. Muito maneiro o aplicativo. E vamos continuar usando ele, para quem sabe se a gente usa ou acha alguma coisa aí diferente para mostrar para vocês. Então já vai deixando, ó. Muito like. Quem ainda não se inscreveu no canal? Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para receber o aviso assim que nós postarmos o vídeo. Se inscreva também no canal Família Jakubowicz, Mundo do Pimp Picles, e nos Instagrams Mundo da Rei do Rui e Mundo do Pimp Picles. Então, nos vemos no próximo planeta.